Eu sou Rebeco Roma, ceramista, faço cerâmica há 15 anos e meu aprendizado foi todo no Japão. Eu fiz a faculdade de Belas Artes, depois eu fui fazer mestrado em História da Arte. Ficava sempre envolvida com questões a respeito da arte, o que é arte. E a minha vida assim, era um nível assim, muito teórico e eu queria algo prático. Então eu fui buscar cerâmica, algo concreto. E antes de começar a fazer utilitário, eu andei pelos caminhos da arte conceitual. Eu utilizava o barro e o trabalho de cerâmica como um trabalho conceitual, de processo. E de repente eu resolvi que eu tinha que fazer utilitário, porque o que me encantava eram os potinhos, eram os pratinhos, os vasos, isso me encantava, porque eu podia utilizá-los. E eu aprendi isso com os meus pais, de que tudo aquilo que você consegue pegar na mão, consegue colocar um alimento e absorver esse alimento e devolver o alimento, oferecer para alguém, isso também é tido como arte no Japão. Então, a partir daí, eu comecei a fazer coisas muito simples, que eram os potinhos para colocar o arroz branquinho, quente, para minha família. Os pratos maiores para colocar o sashimi, cujos peixes o meu marido ia pescar, era tudo muito fresquinho. Então parece que as coisas ficaram mais fáceis, a vida ficou mais fácil, mais bonita. E eu decidi então que eu iria fazer cerâmica, iria fazer utilitário. Com os concursos de cerâmica no Japão, meu aprendizado assim, foi a nível técnico, ele se aprofundou bastante. Então, o acabamento tinha que ser perfeito, o preparo do barro, a postura corporal diante do torno, do ferramental todo, a postura perante os clientes ou mesmo os alunos, sempre reciclando, com uma grande preocupação de que esse material não seja tóxico, que esse material não machuque as pessoas que estão utilizando, que esse material possa ser higienizado adequadamente. Toda essa preocupação é uma preocupação que veio dos meus cursos do Japão. Em contrapartida, aqui no Brasil, eu encontro material farto para eu poder produzir os meus esmaltes vidrados. Então, é o que dá o acabamento e a cor no meu trabalho. No Japão, os esmaltes vidrados que os japoneses fazem, normalmente são os cor terra, são as cores mais sóbrias. E não há uma variação muito grande de cores e de texturas dentro de um ateliê. Então são 4 ou 5 esmaltes no máximo. No Brasil eu posso variar, eu posso ter uma infinidade de tipos de esmaltes diferentes. E a pesquisa de esmaltes vidrados é mais profunda do que no Japão, nesse sentido de descoberta de textura e de cores. Como aqui no Brasil eu tenho muito material na natureza, por exemplo, tem grama que eu tenho que podar, as bananeiras que eu tenho que podar, e mesmo os bambus e qualquer tipo de árvore que por uma eventualidade caia, ou que tenha que ser podado, tudo isso eu transformo em cinza e depois transformo em esmalte vidrado. Isso no Japão é mais difícil. Aqui no Brasil não, a variação é muito grande. Isso é uma cartela Pantone da cerâmica. Aí todos os elementos, a mistura dos elementos é que vai dando. Essa parte aqui é cinza pura de várias árvores, de várias. Daqui para cima já tem algumas misturas. Então é muito divertido também. Quando eu abro o forno, eu tenho surpresas. E trabalhar no Brasil com esses materiais faz com que você veja o mundo de uma forma diferente, colorida, com diversidades, com opções. Isso é muito gratificante. Foi um pulo enorme que eu dei quando eu comecei a dar aula. Eu acho que foi um caminho assim, de muita luz.
foi um caminho iluminado, que a partir disso, assim, conhecer pessoas diferentes que gostam de fazer cerâmica, que se preocupam com o material da cerâmica e que, a partir disso, com ideias diferentes, com muita criatividade, eu consigo alavancar o meu trabalho. A forma básica é o cilindro, porque tem uma medida X embaixo e tem a mesma medida lá dentro. Depois é parede, é tudo retinho. A partir dessa forma é que você faz os redondos. Então você vê, ela jogou para fora um pouquinho e depois ela vai subir esse excesso. Os principiantes não conseguem jogar o barro para fora e subir e aproveitar todo o barro. Então só joga para fora e tira no acabamento. É, eu acredito que fazer cerâmica é como fazer a vida, porque quando você produz uma peça de cerâmica, por menor que ela seja ou por mais simples e básica que ela seja, você trabalha com os quatro elementos primordiais da natureza, que é a terra, a água, o ar e o fogo. E você trabalhando com esses quatro elementos da natureza, você trabalha com tudo que existe nela. E você aprende também a respeitar cada uma delas. E dar importância para cada segmento e para cada etapa do seu fazer. Porque na cerâmica, nós começamos a trabalhar com a terra, mas você precisa da água para poder dar a maleabilidade, portanto ela ficar mole e maleável. Você precisa do ar para secar essa peça. E depois você precisa do fogo para poder transformar tudo isso em algo que vai durar para sempre. Se você, durante o processo, você tiver algum problema, ou você não fizer bem feito, ou por qualquer motivo, você faça algo, aquilo vai ficar gravado para sempre quando passar pelo processo do fogo.